Mari riba inda. Kike? Riba. Kike tenia. Bogo kise baba shkola ni. Ufiju mari. Kike fa. Deta fuma na yamba. Kre ni pensa karo wa mini bogo bogo sali pui fini na gimboka. Mama yamba nunde. Mari menino hoje não ia passar. Não, para! Na feira, só estou com turbada nessa Antônio, com tudo seguro. Esse menino balido não estuda. Pupa, tá para, cara, filha, o filho que está fuma. Eu comprei um pouco preto, sim, suma, é alcatrão na estrada, e o meu que está fuma. Mas como é que eu não tenho bom, mas assim, tem bom, pulha. Que não me rompeu isso, outro, que eu estou com panta. Pensei quando eu estou na casa quando os irmãos já me viram na caminha. Como é que se que? Desculpa, papá. Vai. Quanto se que eu não explico? Já perou uma outro dia. Ranja tan com conta, conta, ranja, ranja, conta, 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 sim. Aminata, como é que? Nyuma. E? Como é que você tem e desconfiou na alguém? O filho, o rapazinho. Pode andar na caminha de escola, não. Que coisa? Não tinha não. Pai de bravo. Tudo, socorro, tudo. Santo Antônio, socorro. Não, nunca vergonha. Eu me disse, não tem desconfiar meu filho porque ele modifica. Meu filho boca que não riz tudo o orfão no rosto. Fabia de Yamba, você carregando na rista pensou que uma pedreira soltar na massa. Não, mas o menino vale, ele não estuda. A boa que homem, Jubi, o que eu poderia fazer? Jubi, Deus obrigado. Obrigado, menino se parido. E de tudo que de se prenhar de mami. Manta papel com mami, está lá de firma com dois dedos. Menino dá na rosto com Yamba. Mas não arranjar esse pito para pôr na casa, porque minha filho... O menino lá, não estou com limpo. Só para ver como é. Segredo a bordo, só um culpa pessoa com o chamancinho. A bordo respeitosa. A voz que está estando para cumpo o menino. Nem me enger tudo que tipo ser. Está lá de firma com dois dinheiro como não dá nada, menino. Bom, mas... Se me falam para não vai cuidar de minha filha. Não vai cuidar de minha filha. Jubi, e de nós tudo. Não vai cuidar mas de minha filha. Mas ninguém te mantém, ela. Se não tem outro coisa, conta, está conta. Chega a bosta. Bom, um truque. É como eu vou filho tudo dá, né, cara? Não, Está bom. Amém. E aí, amigo, amém? Medo? Não. É menino que eu conheço. É na crescina de rito e veste escola e forma e trabalha com ele. Esse? Não. Menino, pô, diz ao menino. Não avisa, eu disse ao menino. Desculpa. E eu? Um arroz, arroz, bocadinho de arroz. Limpa arroz do menino, porfa. Diga o que é que faz? Não, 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 não
Não, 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 não. Sunt un pic stoel, n-a ca toi febre, o fulei antane, ca n-a vama, nu te mai spun la chef. Cum a chef? Sunt două lese pe zi, că vă grita cu misic. Nu lese pe zi, o pega, nu o misic. Apoi, cum a chef, frumă? Să-i încă rog confianță, iubilor roșu. E? E. Carnaval de tine, linie de Sintra. Pistoel, sunt la 14. Să vă mutu grita, Sintra. Carnaval. Na linha de Sintra que tem. Se no caso não está disponível, ele sopra para mais nada. Não, agora não se diz que não adianta, vai. Não, o carnaval não para o carnaval, né? Não. Isso não precisa, só me dá com o carnaval. O falar dia 28, com a tua mal. Não tem contrato. 28, com falar lá, não se via, não arriba até lá. Eu vi, e carnaval, como se não existia. A linha de Sintra à vista. A bota com nós, não, está muito lindo.